Uma ótima tarde para você ligado na tela da TV Alerj. Seja muito bem-vindo! Imagens direto do Joaquim de Almeida Flores, o estádio do Nova Cidade, em Nilópolis. Tá chegando a hora de mais uma rodada da Série C do Campeonato Carioca, quinta divisão. A partir de agora, todas as emoções de CAAC Brasil Independente. É a décima rodada da Série C. Já passamos da metade. A partir de agora, cada jogo se torna mais decisivo, cada jogo se torna mais importante e cada jogo se torna mais crucial. Nenhum time quer perder pontos, claro, porque cada ponto é muito importante. A briga na parte de cima está acirradíssima. Temos vários times brigando por apenas 4 vagas. Alguns times andaram tropeçando, outros estão chegando. Então vai ser quente demais essa reta final de Série C do Campeonato Carioca. Seja muito bem-vindo, você ligado com a gente na TV Alerj, no YouTube, também no canal 12 da NET e, claro, no 10.2 UHF, onde você pode nos acompanhar e, claro, participar conosco pelo YouTube. No nosso chat do YouTube já está aberto para você mandar a sua mensagem. Você tem imagens ao vivo direto do estádio. Enquanto isso, aqui no nosso estúdio da TV Alerj, eu sou o Daniel Kaiser, estou com o Renato Azevedo, com o Sorato, temos também o Rui Guilherme remotamente conosco para essa transmissão de CAAC Brasil Independente. Um jogo importante, principalmente para o Independente, que é o time que tem mais aspirações de classificação. O CAAC Brasil está um pouco mais abaixo na tabela, só tem 2 vitórias no campo na competição, mas 2 vitórias por WO, lembrando que todas as equipes vão somar 9 pontos por WO na competição, porque são 3 equipes que acabaram desistindo de participar da Série C nesse ano. A equipe do Independente não, está lá em cima, tem apenas 2 derrotas na competição, porém uma dessas derrotas veio na última partida contra o Unisouza. Portanto, é um jogo que o Independente precisa reagir, precisa vencer, mostrar que pode reagir, sendo que esse jogo contra o Unisouza aconteceu há mais de 2 semanas, porque na última rodada a equipe do Independente teve ali já um dos seus jogos em que, como eu disse, a equipe adversária deu WO. E antes tivemos uma parada ali de 1 semana e meia. Então já são mais de 2 semanas sem jogar para a equipe do Independente. Volta a campo hoje para tentar se recuperar na tabela. Vamos fazer um pouco diferente hoje? Vamos já direto para o gramado do estádio Joaquim de Almeida Flores, onde está a nossa repórter Natália Oliveira. E já tem convidado com você, né, Natália? Uma boa tarde! Boa tarde, Kaiser. É isso mesmo. Eu estou aqui no Joaquim Flores. Daqui a pouquinho a bola vai rolar às 15 horas. Para CAAC Brasil Independente. Do meu lado, os dois torcedores. Eu vou falar primeiro com o Wilmar de Almeida, né, do CAAC Brasil, que tem o mando de campo desse jogo. O CAAC Brasil, Wilmar, ele precisa dessa vitória, né? É importante ganhar, vem de uma derrota aí contra o Búzios por 2-0. O que a gente pode esperar do CAAC hoje nessa partida? Primeiramente, boa tarde a todos. E hoje a gente começa a buscar a nossa recuperação. É um time bem jovem, né? Que durante a competição derrapou um pouquinho, mas hoje nós estamos acreditando em complicar a vida do Independente e acreditando que possamos nos classificar entre terceiro e quarto lugar. Mas para isso é necessário hoje sair daqui com vitória, não com empate nem com derrota. Somente a vitória nos interessa, respeitando o nosso amigo que está aqui, o treinador do lado aqui, mas o nosso time vem em busca da vitória. É isso, né, Kaiser? Como você estava falando, para o CAAC Brasil só importa a vitória. A briga está muito acirrada na parte de cima da tabela. E quem está lá na parte de cima brigando pela classificação é o Independente, que agora está em terceiro lugar na competição. Fala com a gente, treinador, qual é a importância desse jogo para o Independente? Vocês estão há 17 dias sem jogar, né? Porque vocês tiveram a 9ª rodada de folga e vocês fizeram um preparo físico com os jogadores. O que a gente pode esperar do Independente hoje nesse jogo? Boa tarde a todos. O que pode esperar o Independente é um time aguerrido, que vem buscar os 3 pontos, respeitando o adversário, porque é um campeonato que precisa somar pontos. Nós estamos lá em cima, né? Mas é um campeonato que está sendo muito difícil. As pessoas às vezes pensam que o campeonato de Série C é um campeonato fácil. Na verdade, não é. E hoje todos estão brigando aí praticamente pela uma classificação. Então a gente tem que estar pontuando, porque nós perdemos 3 pontos importantíssimos também, como o CAAC. Então a gente precisa da vitória também. É isso, Kaiser. Como você falou, a gente espera um jogão nessa partida de hoje por isso. As duas equipes precisando ganhar para atingir seus objetivos no campeonato, Kaiser.
Obrigado, Natália, trazendo aí a entrevista com os dois técnicos. E do lado da equipe do CAAC, né, o Wilmar, ele trouxe aí a questão de ser um time jovem, né? E realmente, a gente pega aqui a relação dos atletas, apenas 3 têm uma idade acima de 26 anos. De 23 anos. 26 anos é a idade, a primeira idade após, né? Então, é um time bem jovem. Do lado também da equipe do Independente, você tem vários garotos, vários times. A característica da Série C é um pouco essa, né? Alguns times até contam com atletas mais experientes, né? Como o Império Serrano, que tem até mais dinheiro para poder contratar, mas outras contam com esses atletas jovens, atletas da comunidade, enfim. Do lado do Independente, a equipe de Macaé, são vários jogadores ali de Macaé. Alguns passaram pela base, né, do Macaé, outros pelo Serra Macaense. Porque justamente são jogadores locais ali, regionais, e que vão formando o time. Renato Azevedo, temos hoje mais uma partida pra gente acompanhar. Esse Independente vem aí de um tempo já sem jogar, vem também de uma derrota, as duas equipes vindo de derrota, e hoje a gente vai acompanhar como o Independente se comporta contra esse CAAC Brasil, que pelo menos pelas palavras do treinador Wilmar de Oliveira quer reagir na competição. Boa tarde. Boa tarde, Kaiser. Boa tarde, Sorato. Boa tarde, Rui. Boa tarde, amigos que estão em casa vendo o jogo. Meus amigos aqui da transmissão da TV Alerge. Bom, Kaiser, é um jogo complicado, porque o Independente vinha muito bem na competição. E o Independente perdeu um pouco de força nas últimas rodadas. A gente viu a queda na tabela, né? O CAAC Brasil me causa muita curiosidade por ser um projeto da igreja, né? Então, é um projeto que me causa muita curiosidade para entender, para ver como vai se comportar o CAAC Brasil. A gente viu na tabela, ele não vem tão bem, mas a gente espera que hoje, como tem sido nas outras ocasiões, que a gente tenha um bom jogo, de um bom nível técnico, que a gente possa ver jogadores em ação, que a gente possa ver jogadores que possam ser revelados para fora do campeonato, para que possam subir aí na sua... né? O seu nível, né? Tem jogadores de nível bom no campeonato da Série C, e a gente espera uma grande partida, a gente espera um jogo de muitas emoções. É isso, né? Você falou que tem o CAAC Brasil, é um time basicamente da igreja, né? O CAAC da Brasil, esse nome CAAC vem de Centro Administrativo Apologético Cristão do Brasil. Então, esse é o nome completo da equipe, né? Que é abreviada para CAAC Brasil, e é a equipe que nós vamos poder acompanhar hoje pela primeira vez aqui na TV Alerge, a exemplo do Independente, que a gente também vai ver pela primeira vez, Sorato. Expectativa de um jogo onde o Independente vai tentar confirmar o seu favoritismo, mas a gente já tem visto em outras transmissões aqui da TV Alerge que times favoritos enfrentam dificuldades. Semana passada a gente viu o Juventus que tropeçou, e nesse momento do campeonato, tropeçar pode custar uma classificação. Então entra todo mundo mais tenso também, né? Boa tarde, Sorato. Boa tarde, Kaiser, Renato, Rui e amigos da TV Alerge. Não, com certeza, acho que o Independente aí teve um bom período aí para treinamento, para se recuperar aí dessa maratona de jogos, né? A gente viu aí o treinador Rodrigo Ribeiro dizendo que é um campeonato difícil, e a gente tem visto isso aqui nos jogos que a gente tem transmitido aqui pela TV Alerge. São jogos equilibrados, jogos realmente difíceis, e o Independente precisa da vitória para continuar lá no G4, né? E o CAAC Brasil está no meio da tabela, precisando realmente mostrar algo mais para ver se tem condições de encostar lá nos líderes da competição. E Rui, a gente vinha falando aqui dessa questão da idade, né, de times jovens, enfim, muitos jogadores às vezes até sem experiência em outros clubes, né, tendo uma oportunidade no futebol, recebendo essa oportunidade de encontrar o seu espaço no futebol. Essa é a nossa intenção aqui também, né, na TV Alerge. Como é que você acha que isso pode influenciar no jogo? Boa tarde, Rui Guilherme. Boa tarde para você, Kaiser, para o Renato, para o Sorato, enfim, para o telespectador da TV Alerge, para os amigos ligados. Olha, eu acho que tudo pode servir de incentivo, né? Tanto para o CAAC Brasil como para o Independente, para que eles possam vencer. E isso que você acaba de dizer também é mais uma forma de incentivar a busca de novos valores. O futebol brasileiro anda tão pobre de novos valores, porque aqueles que são revelados aqui, logo, logo eles vão para o exterior. Afinal de contas, a nossa moeda hoje está tão combalida, está tão destruída, tão desvalorizada, né? Comparando com o euro, comparando com o dólar, que não tem como segurar quem se destaca aqui no futebol do Brasil. E, lógico, né, quer ganhar em euros, quer ganhar em dólares, né, lá fora. Então, eu acho que é um meio dessas pessoas, desses jogadores, poderem se destacar.
aguardar o jogo. CAC Brasil vem de derrota, o Independente vem de derrota, sendo que o Independente há 17 dias, não é isso? 17 dias que não joga. Então, eu acho que, como diz aquele técnico experiente, como dizia Nenê Prancha, treino é treino, jogo é jogo. Uma coisa é você treinar, outra coisa é você jogar. Uma coisa é você disputar uma partida que vale 3 pontos, ou pode até mesmo conseguir 1 ponto, ou até nem conseguir nada, perder. Então, acho que isso não quer dizer rigorosamente nada. O técnico do CAC Brasil, o Wilmar, foi muito claro. Vamos entrar em campo para vencer, precisamos vencer, e isso é que queremos. Vamos aguardar, então, Kaiser. Muito bem, os times já estão em campo, já estão batendo aquela última bola, então vamos lá, vamos para o gramado do Joaquim de Almeida Flores. Você já tem imagens ao vivo de Nilópolis. Vamos escalar os times. Vamos escalar CAC Brasil e Independente. Primeiro, começando com o mandante do jogo de hoje, que é o CAC Brasil, do técnico Wilmar de Almeida, que vem com Dida no gol número 1. G10 é o número 2. Dupla de zaga, Yuri, 3 e Gilberto, 4. Tomás, lateral esquerda, número 6. Cidinho, volante com a 5. Elson, segundo volante com a 8. E Luquinhas, o meia com a 10. Na frente, pela ponta direita, Bernardo com a 7. Pela ponta esquerda, o Lucas Félix com a 11. E o centroavante é o Marlon com a camisa número 9. Esse é o time do técnico Wilmar de Almeida. Arbitragem já definida no centro do gramado, tirando aquela foto. Todo mundo de costas pra gente, mas tudo bem. É o Washington de Oliveira, o árbitro do jogo. Assistido pelo Ricardo Araújo, pelo Rafael Almeida. Quarto árbitro é o Júlio César Motti. Vamos então para o time do Independente, brigando para voltar à segunda colocação. Já escalado pelo técnico Rodrigo Ribeiro, com Nando no gol número 1. Loan é o lateral direito número 2. Vitão, número 3. E Mumu, número 4, dupla de zaga. Fael, número 6, a lateral esquerda. O Thanos é o camisa número 5. Será que ele vai dar aquele estalo? Vai subir com metade da equipe do CAC. É o Jonathan Thanos com a camisa número 5, volante. Alisson, número 8. Shaide, número 7. Moisés, 10. Binho, 11. E o centroavante, o Andinho, com a camisa número 19. Esse é o time do Independente. Já já a bola vai rolar. A gente olhando aqui na tabela, né? A equipe do Império Serrano empatou mais cedo com o Unisouza. Um jogo para lá de interessante, porque o Unisouza está crescendo na competição, está tentando chegar na parte de cima, e o Império Serrano está na zona de classificação. Passou o Independente com esse ponto, foi para a segunda colocação, mas pode ser reultrapassado hoje, tanto por Independente como também não pelo Belfor Roxo, porque o Belfor Roxo, na verdade, nessa rodada, se a gente pega aqui a tabela da décima rodada, a equipe do Belfor Roxo já jogou. E já ganhou por W.O. do Brasileirinho, que é um dos times do W.O. Então o Belfor Roxo já somou seus 3 pontos desse W.O. Então o Independente pode passar sozinho ali em Império Serrano e encostar no Paduano, que também joga nessa rodada. A gente vai ficar de olho em tempo real aqui no jogo do Paduano contra o Barcelona. Duelo grande também, importante nesse Campeonato Carioca da Série C. A bola vai rolar, vamos respeitar agora 1 minuto de silêncio em homenagem póstuma a todas as vítimas da Covid-19. Bola rolando, começa Independente CAC Brasil. Deu a saída da equipe do Independente. Você vem com a gente, a equipe do CAC Brasil enfrentando a equipe de Macaé. O Independente vem com a gente aqui na TV Alerge para mais uma partida da Série C. Já tem a tentativa do lançamento cumprido, a interceptação da equipe do CAC. Recebe na frente o Bernardo. Talvez o grande destaque dessa equipe do CAC Brasil, para a gente ficar de olho, daqui a pouco a gente fala mais sobre ele. Tentativa do passe cumprido, a bola sai pela linha lateral. É arremesso manual que favorece a equipe do Independente. Começando a movimentação ali com o Mumu. Já esticando para Luan. Tenta botar na frente, a bola chega lá. Troca passes. Pede ali no meio o Jonathan Thanos. Recomeça um pouco mais atrás de novo, tenta o passe à frente, passe errado. Recuperação de bola da equipe do CAC, tenta sair jogando, tenta forçar por ali.
o Cidinho. Acaba saindo pela linha lateral, é arremesso manual que favorece a equipe visitante. São os primeiros movimentos, você ligado com a gente aqui na tela da TV Alerj, curtindo as emoções de CAC Brasil e Independente. Aí você vendo o Rodrigo Ribeiro, né, o técnico de Independente. Você viu também antes o Wilmar de Almeida, o técnico da equipe do CAC, que tem a bola com o Lucas Félix. Tenta acelerar aqui pelo lado direito, vai para cima da marcação, passou o Lucas, já olha para a área, tenta cortar para dentro, tenta encontrar o espaço, tem cruzamento na segunda trave, vem a equipe do CAC, tentativa do desarme não acontece. O Marlon deixa um pouco mais atrás, levanta na área de novo o Tomás, ela vem viajando, ia chegando na direção do Elson, sobra ainda no meio de campo. Tenta tocar a bola pelo alto, tentou escorar ali, o G10 não chega nela, recuperação de bola é do Independente, só que parcial. Vem o passe, G10 deixa passar e já passa pedindo ali por trás. Recebeu, tem cruzamento, tentativa do domínio, ela passa, tentou o Luquinhas, ficou viva, vem o chute do Marlon, travado. E o árbitro pega escanteio. Vem pra cima a equipe do CAC Brasil nesse início de jogo. Tem escanteio, vai lá pra cobrança o Bernardo. Cobra curto, escanteio, a bola chega no Lucas Félix. Devolveu o Bernardo, vem o cruzamento na área, afasta a zaga. Insiste ainda a equipe do CAC, tentou o passe ali por dentro, o Cidinho. Ela bateu na marcação, dobra pra cima dele, o Cidinho tenta se virar. Toma a bola dele, o Moisés. Tenta mandar lá na frente, consegue o corte de cabeça de novo a equipe do CAC. Sobe no alto o Elson, fica com a bola, ela vai sobrar na frente, tirou do goleiro, tá parado o jogo. Tá parado o jogo, tem uma infração, não vale, o Marlon vinha saindo com a bola, impedimento marcado. Anulado aí o ataque do CAC Brasil, mas que começa em cima, Sorato. É verdade, Cais, o CAC, uma pressão total, o início, o Independente tentou tocar um pouco de bola, eles esperaram um pouquinho na marcação, mas quando recuperam a bola, aceleraram o jogo e já conseguiram aí uma boa oportunidade. E a galera pode chegando aqui já no nosso YouTube e participar conosco aqui no YouTube da TV Alerj. Manda sua mensagem youtube.com/alerjtv. É um dos caminhos por onde você pode acompanhar a TV Alerj. E a galera já está aqui enchendo de mensagem. O Marlon Santos está aqui com a gente. O treinador Alexandre Messias torcendo para o Israel. É a galera ligada aqui com a gente. O Israel que está lá no banco do CAC. Também o Luiz Miguel, a Sandra Bonfim torcendo pro Binho do Independente. A galera também, os familiares, né, dos jogadores aqui. Galera toda ligada com a gente. Espalha para todo mundo, manda para geral o link da nossa transmissão. Estamos de olho também nos outros jogos da rodada. A bola rolando para Paduano e Barcelona no Leônidas, no Leônidas da Silva, lá em Bom Sucesso. Um jogo para lá de importante no momento que está caído o goleiro Nando da equipe do Independente. E está sentindo bastante, hein? Tá sentindo bastante o Nando nesse choque. Ele leva a mão ali na perna esquerda. Já pode ser um primeiro momento de preocupação, Renato Azevedo. É verdade, Cais. Dentre muitos, né? Porque parece que o Independente ainda não entrou em campo. Continuou com a tese de que você ser favorito, muito favorito, ter que propor o jogo, ter que mostrar sua superioridade, está influenciando muito nos resultados. A gente educação, tem visto aí, se não sim. Os times de cima da tabela tendo muita dificuldade. E mais uma vez aí, o Independente começando com muita dificuldade, ainda não passou do meio campo. O CAC fazia exercendo uma forte pressão. E se continuar assim, a gente vai ter um jogo muito bom, Kaiser, hoje. Vamos ficar de olho. Está sendo atendido aí o goleiro Dida. E vai recebendo atendimento médico. Série C, você ligado com a gente aqui na tela da TV Alerj. TV Alerj na Série C, com você pela TV. Educação, se não se envolver, não cola. Segunda, 9 da noite. Parece que já está tudo bem ali com o Dida. Já recuperado, você vai vendo aí na imagem o Luquinhas. Porque esse tem 2 gols em 6 jogos nessa competição, inclusive o gol da vitória sobre o Atlético Carioca. Também tem uma passagem pelo Estanciano. Tenta chegar pela primeira vez no campo de ataque a equipe do Independente. A bola fica ali sobrando com o Alisson. Domina o Moisés. Acaba perdendo a bola. Recuperação do Bernardo.
Você ouve o grito, pressiona. Quer pressão ali o Rodrigo Ribeiro. E a gente tem uma falta marcada. E, Caio, a gente vê um vento muito forte ali que pode influenciar nessas bolas aéreas, né? Temos uma frente fria chegando no Rio de Janeiro e o vento forte no Joaquim de Almeida. Natália Oliveira, a equipe do Independente teve uma baixa aí desde o último jogo. Um jogador que acabou deixando a equipe, um jogador importante, não foi? Não temos a Natália por enquanto, daqui a pouco a gente fala com a Natália, mas inclusive é artilheiro. Daqui a pouco a gente traz essa informação. Bola tocada pela linha lateral, é arremesso manual que favorece a equipe do CAC. Bola dominada pelo Cidinho. Bota na frente, ela vai correndo rente à linha lateral, se esforça por ali o Elson. Ela acaba deixando o campo pela linha lateral, é arremesso manual que favorece a equipe do Independente. Independente que acabou perdendo por 1-0 para a equipe do Unisouza. O Unisouza, como a gente disse, está crescendo na competição, empatou hoje com o Império Serrano. Império Serrano que foi a outra equipe que conseguiu derrotar essa equipe do Independente. Estão ali no confronto direto. Hoje o Independente pode ultrapassar o Império. Tenta avançar a equipe do CAC Brasil. Essa bola foi chutada comprida demais. Tenta chegar nela por ali o Luquinhas. Faz a proteção o goleiro Dida e ela sai pela linha de fundo em tiro de meta. Oito minutinhos de jogo, primeiro tempo para você no Joaquim de Almeida Flores. Você ligado na Série C do Campeonato Carioca. É a décima rodada da nossa transmissão pioneira da Série C aqui na tela da TV Alerte. E a galera já tá bombando aqui o YouTube. Senta o dedo nesse like, vai, dá um like aí, deixa o seu like. Quero ver esse número de likes explodindo. A galera tá bombando a nossa transmissão, quero ver o número de likes explodindo. Seja bem-vindo você também que tá no 10.2 UHF, TV aberta em todo o estado do Rio de Janeiro e também no canal 12 da NET. Domina a bola lá na frente o Andinho. Tenta se livrar, toca pelo alto. Tem briga pela bola. Ela vai ficando ali ainda, teve o toquinho do Alisson. Ela sobra na frente, tentou o domínio de cabeça, o Andinho acabou não conseguindo, chega rasgando a equipe do CAC Brasil. A bola dividida vai ficando com a equipe mandante. Tentativa do passe, ela explode na marcação, fica com a sobra aí no Cidinho. Recomeça com o Gilberto. Acabou se precipitando, tocou a bola para a linha lateral e arremesso manual que favorece o Independente. Daqui a pouco eu continuo lendo os comentários da galera aqui no nosso YouTube. Antes disso tem bola levantada, vem a equipe do Independente. Bola cumprida aqui para o Tomás. Chega nela, tem cruzamento rasteiro. Consegue afastar a equipe do CAC. Chuta para longe o Lucas Félix. Ela sobra ainda com o Independente. Tenta fazer o giro, tenta passar pela marcação o Scheid. Acaba perdendo a bola. Mesmo assim a pressão funciona, a pressão lá no campo de ataque. Tem bola lançada lá na ponta. Passa pela marcação, Binho. Só que depois acaba perdendo a bola no segundo momento. E tem jogador caído aqui, por isso o jogo vai ser paralisado. Rui Guilherme, 10 minutos de jogo nesse primeiro tempo, por enquanto 0-0. Pois é, por enquanto 0-0. Toque de bola de um lado, do outro. As equipes ainda tentando se conhecer. Mas o CAC está querendo mais jogo, me parece. O Independente tem uma equipe melhor, né? Até mesmo pela campanha que faz. Vamos esperar aí o que vai acontecer, mas acho que o CAC está impondo mais o ritmo. 10 minutos de jogo. Você ligado conosco aqui na tela da TV Alerge. A gente falou do Joaquim de Almeida Flores na semana passada, né? Um estádio também que é um pouco mais desafiador, né, para os atletas, tem dimensões menores, então tem menos espaços. E aí, é claro, Renato, a equipe do CAC está mais acostumada a jogar aí, manda seus jogos aí, isso pode ser uma vantagem também. É verdade, Kaiser, muita dificuldade para o Independente jogar, o campo é mais apertado, é menor, né, é difícil até para você que é narrador, está enxergando aí, está vendo que os jogadores têm muito contato, é tudo muito embolado.
Você vê que não tem espaço, ainda mais no futebol profissional, que a força prevalece. Então, realmente, o CAAC está levando vantagem nesse aspecto. O estádio do Nova Cidade, né, que fica na cidade de Nilópolis, né, no município de Nilópolis, na Baixada Fluminense, tem capacidade para 5 mil pessoas. É um dos maiores aí da Baixada, o Kaiser. CAAC, que até pouco tempo atrás era um time ainda amador, se profissionalizou recentemente. Inclusive foi vice-amador, vice-campeão amador da capital no Sub-17 em 2014. A bola vai ficando com a equipe do CAAC. Agora sim, Natália Oliveira. Vamos falar sobre aquele caso que eu vinha chamando aqui mais cedo. A equipe do Independente perdeu um dos seus destaques aí essa semana, não foi? Daqui a pouco a Natália vem. Ainda não conseguimos normalizar a comunicação com a Natália. Já já a gente fala com ela. Agora tem falta marcada ali. Falta que favorece a equipe do Independente. 12 minutinhos, primeiro tempo de jogo. Você ligado com a gente na tela da TV Alerj. Está sentindo aí no chão o Alisson. Deixa eu ver, olha só. Uma disputa de bola com o G10. G10 aparentemente atinge o rosto ali do Alisson. O Alisson, que é um jogador de 23 anos, tem já um gol na competição, que veio na goleada por 7-0 sobre o Bela Vista, né, uma das grandes goleadas que a equipe do Independente teve aí na competição. Também teve uma vitória boa contra o União Central. Mas o Alisson, ele jogou 4 temporadas no Serra Macaense, também passou pela base do Macaé e tem uma passagem pelo Carapebus em 2020. Sai não, Vitão! Como eu falei, né, jogadores, o Alisson, por exemplo, jogador da região de Macaé, que passou por 3 equipes já da cidade. Tenta partir a equipe do Independente. O Andinho tentou deixar de lado. Acabou sendo desarmado. Recuperação de bola da equipe do CAAC. Vem o Luquinhas. Tem o Jonathan na marcação. Ele acaba cometendo a falta. Falta que favorece a equipe do CAAC Brasil. Kaiser. Oi, Natália. Ai, que bom, agora a gente vai conseguir se falar, né? Foram 2 tentativas, desculpa. Agora sim. Mas é porque a gente estava fazendo os ajustes técnicos. Então, era sobre o Luan, né, que você estava falando? Exatamente. E o Luan, ele foi emprestado para o Macaé. Ele era o artilheiro, né, do Independente, com 4 gols no campeonato. E na semana passada foi feito esse empréstimo. E o Scheid assumiu a posição dele no Independente. Mas já é uma baixa, uma grande baixa, né, para o time. Exatamente, e não foi só ele, né? O Maicon, que não vinha sendo titular, também foi para o Macaé. Inclusive o Luan, ontem, já jogou como titular na partida do Macaé pela Série A2, o empate em 0-0 com o Duque de Caxias, Renato. Isso tem muito a ver com aquilo que a gente falou até nas primeiras transmissões. A gente vai vendo esses jogadores e alguns conseguem se destacar na Série C e rapidamente também já vão para equipes que disputam divisões acima. Kaiser, futebol brasileiro é um celeiro, né? Então a gente acaba descobrindo o jogador onde a gente menos espera. A gente tem alguns atletas, eu não vou citar o Hudson do Belfort Roxo, que eu sou fã e acho que ele pode artilheiro jogar da competição. E acho que ele pode jogar aí numa equipe da Série A2 ou até mesmo da Série C e B do brasileiro aí. Então você vê, mais um caso aí de jogador que está saindo para um clube maior. Essa é a nossa expectativa, essa é a grande expectativa da Alerj, da TV Alerj, né? Dar oportunidade para esses atletas que estavam sumidos aí da grande mídia e das grandes maiorias, né? E também é ainda mais ele indo para o Macaé, né? Um time da cidade, fica mais próximo nesse intercâmbio. Macaé com uma equipe que vai se reestruturando, perdeu muitos jogadores, uma equipe que enfrenta dificuldades financeiras, então traz também jogadores aí como o Luan, que vem se destacando na Série C. Preocupação aí do goleiro Dida, porque tem falta perigosa a equipe do Independente. Está posicionado na bola o camisa número 10, o Moisés, e também o Alisson, camisa 8. Autoriza o árbitro. Vem para a bola o Moisés, perna direita, ela bate na barreira. Corre atrás dela ainda o Alisson. Consegue ficar com a sobra, ajeita para Fael. Já tenta lançar essa bola na direção do Andinho na área. Tem impedimento marcado, não vale mais nada. Galera, tá com a gente aqui no YouTube, olha só. Bombando, a nossa audiência não para de subir. O Marcelo Freitas está aqui com a gente, dizendo transmissão linda. Também a Roseli Gomes, dizendo que quer ver o Everton.
Félix jogando. O Everton vem entrando sempre aí nessa equipe do CAC Brasil, camisa número 20. Pode ser uma atração do segundo tempo. Também o Rafael Gonçalves, CAC na veia. Galera do CAC bombando aqui na transmissão da TV Alerge. E também temos aqui agora o Camelo Swansea falando, vai Vasco! Torcedor do Vasco, tá aqui com a gente, Sorato. É, o jogo importante hoje que o Vasco tem daqui a pouco em São Januário. É, o torcedor do Vasco tá sempre em qualquer lugar, manda lá, Vasco! Em qualquer lugar. Momento que a gente tem aí uma falta, mais uma pra equipe do CAC, vem o Alisson, pro Independente, perdão, vem o Alisson pra cobrança. O Austin de Oliveira tá ali ajeitando o jogador da barreira. Essa bola vem levantada na área. Você já vê aí o posicionamento dos jogadores, aquela confusão na área. Vem aí o Alisson para a cobrança, perna canhota na bola. Ela vem viajando, vem na direção do goleiro. Segura tranquilo Dida e já vai sair jogando. Tenta botar essa bola lá na frente, vem velocidade, recebendo por ali o Marlon. Acabou correndo demais a bola, como a gente já falou, né? O campo de dimensões menores. Ela acabou deixando o campo pela linha lateral. Tem lateral aí a equipe do Independente. 17 minutos de jogo, primeiro tempo, aqui na tela da TV Alerge. É a Série C que você vem curtindo conosco. Enquanto isso, no Leônidas da Silva, segue 0-0 para Paduano e Barcelona. Jogo importantíssimo também na tabela. Paduano, que é o líder da competição, é o líder do campeonato. Tem a bola dominada, o Bernardo já tenta o lançamento cumprido. Não conseguiu dominar legal o Luquinhas. Ele briga, né, pela posse de bola, tenta travar. Ganha dele o Luan e depois o Luquinhas acaba cometendo a falta e o jogo é parado. Luquinhas, o camisa 10 dessa equipe, também tem 2 gols aí na competição. O Luquinhas, 21 anos, vem sendo também titular aí em todas as partidas e vem aparecendo bem nesse início de jogo, não é, Sorato? Bem sim, bastante buscando o jogo, buscando ser bastante participativo. E é um jogo de muito contato físico, né? E por causa das dimensões do campo, né? Mas o CAC mais consciente na partida por enquanto. Tá com a bola o Independente. Já deu uma igualada também, né, nos últimos minutos aí na posse de bola. Isso foi tudo do CAC. Já teve aí 2 chances, inclusive, na bola parada agora há pouco o Independente. Vem trocando passe a equipe de Macaé. Deixou uma escapar a bola e aí perdeu num ponto perigosíssimo ali o Vitão. Vem chegando o Luquinhas, acabou sendo desarmado. Deu mole agora o Luquinhas, a gente encheu a bola dele e aí ele perdeu uma boa chance. Vem no contra-ataque a equipe do Independente, interceptação na hora certa do Gilberto. Consegue afastar o perigo. Briga pela bola o Luan. Ela acaba deixando o campo pela linha lateral. E arremesso manual que favorece a equipe do Independente. Desce, Rafael. Desce, Rafael. 19 minutos, primeiro tempo. Você ligado com a gente nesse domingão de sol no Rio de Janeiro. E o sol brilhando forte no Joaquim de Almeida Flores. Pressiona para tentar tomar essa bola o Scheid. Acabando conseguindo ficar com ela, tenta sair jogando o CAC. Bota lá na frente, Luquinhas não consegue fazer o domínio legal, ela sai pela linha lateral, tem lateral a equipe do Independente. O Kaiser. Oi, Rui. Kaiser. Dá pra gente reparar que do gramado, quem está assistindo pela TV Alerta está vendo que o gramado está relativamente bom. Mas na realidade não está, porque você vê quando o atleta passa a bola, né, e ela vem rente ali ao gramado, fica rolando ali no gramado, a gente vê que ela quica. Então isso mostra, por exemplo, que o gramado está irregular e isso às vezes atrapalha o domínio de bola até mesmo dos atletas, né? E a gente vê pela essa imagem, olha só, agora a gente tem o tempo técnico e tá ventando aí em Nilópolis, não é, Natália? Tá ventando bastante sim, Kaiser, a gente já vê umas nuvens bem pesadas de chuva aqui perto, né, tá aquele sol de um lado, as nuvens pesadas do outro, mas como o Rui falou, os atletas não estão conseguindo tocar muito a bola, né, eu tô aqui bem pertinho do banco do CAC e o técnico e o Mar de Almeida, ele tava pedindo para os jogadores subirem as linhas, que ele reparou que o Independente não tava conseguindo sair tocando, né? Então, que eles só estavam saindo com chutão para subir as linhas do CAC para pressionar lá em cima do Independente. E você levou um guarda-chuva ou capa de chuva, Natália?
Olha, o máximo que eu vou fazer é me esconder aqui embaixo de uma marquise dessas. Eita! O Rui Guilherme com certeza já pegou muita chuva como repórter de campo, né, Rui? E usava galocha, porque se é para molhar os pés, eu fico descalço. Se não é, eu tenho que usar galocha, meu querido. Isso me irrita. Ai, ai, ai. É, Rui tem a gigantesca experiência como repórter de campo, levando suas galochas pro gramado. Temos aí a parada técnica, pouco mais de 20 minutos, Sorato. E o jogo até aqui? É um jogo que o CAC começou pressionando mais, né? O Independente. O Independente, nos últimos 5 minutos, conseguiu estar um pouquinho mais com a bola, mas sempre arriscando umas bolas longas, sair jogando com essa bola mais longa, né? E o CAC, como a Natália falou, o treinador pediu para subir um pouco mais a linha, já surtiu o efeito um pouco antes da parada, aí que houve aquela roubada de bola. E quase aí o Luquinhas leva vantagem sobre o zagueiro, sairia na cara do gol, mas o zagueiro fez um bom corte. O jogo está interessante. Vamos ver aí agora na segunda parte aí da primeira etapa. O Washington de Oliveira vai reajustando o seu relógio, a gente também ajusta o nosso. 20 minutos mais 5 segundos, primeiro tempo de jogo, a bola volta a rolar. Troca passa aí, equipe do Independente. Acaba saindo pela linha lateral. Arremesso manual para a equipe do Independente. Vem o CAC. Levanta essa bola, opa, tocou no braço. Pegou no braço ali do camisa número 7, o Scheid, falta para a equipe do CAC. Olha só, usa o braço para dominar, né, numa posição não natural. Falta bem marcada. E agora um choque ali, foi derrubado o Elson, mais uma falta para a equipe do CAC. Duas faltas seguidas, aí você vê a grama no rosto, né? Sinal de um jogo brigado. Você vê, olha só, a dividida. Acaba levando a pior o Elson. E a gente vê a postura do árbitro, do Washington, muito boa. Sempre em cima do lance, procurando acompanhar de perto a jogada, justamente por causa desses choques, né, do contato ser maior, né? Ele muito, sempre muito próximo. Foi o Moisés, o jogador que chegou trombando, e aí a preocupação do Nando. Pode ter uma boa chance na bola parada, a equipe do CAC. Tá na bola o camisa 11, o Lucas Félix. É ele quem vai levantar essa bola na área. Você já vê os jogadores do pelotão aéreo lá na área. Os zagueiros, o Yuri, o Gilberto. Vem o Lucas Félix pra bola. Perna canhota, levanta forte na segunda trave. Tem o toque de cabeça. Ela sai pela linha de fundo em tiro de meta. Jogada boa ensaiada. Tem reclamação de falta do lado Independente. Segundo o árbitro, lance normal de jogo. Sai jogando a equipe do Independente. Bola cumprida lá pelo meio do Jonathan Thanos. Tenta o toque pelo alto, ela sai pela linha lateral. Posse de bola para o CAC Brasil. E a gente vê ali no fundo, olha só, as nuvens já mais carregadas que a Natália falou. A bola sai de novo pela linha lateral, dessa vez o lateral é para o Independente. O jogo fica um pouco amarrado para aquele lado. Luan já cobra o arremesso manual, tem a tentativa do domínio do Binho. A bola sai de novo e olha só aí. Como eu falei, né, tem uma frente fria prevista para chegar aí na cidade nos próximos dias, inclusive com chuva. A mínima na capital para terça-feira, a última vez que eu vi era de 13 graus. Vai dar uma esfriada. Quem diria, Rio de Janeiro 13 graus? Polar, Rio de Janeiro polar. Tenta sair jogando a equipe do CAC, bola cumprida lá na frente. Vai ficando tranquila para a equipe do Independente sair jogando. Já tem a bola esticada, comprida, buscando o Scheid. Acabou ficando comprida demais, muito mais para o goleiro Dida. Dida
acabou caindo, mandou a bola lá na frente, mas mudou forte demais, quase um gol a gol. Ela já ficou com o Nando lá do outro lado. Leva um pouquinho pro meio, leva um pouquinho pro meio. Aqui, ó, essa aqui. Troca passes do time do Independente, 23 minutos, primeiro tempo de jogo. Vocês ligados conosco, direto do Joaquim de Almeida Flores, o estádio do Nova Cidade, na Baixada Fluminense. Esse daí é o Mumu. Manda a bola comprida lá na frente, buscando o Scheid, ele tenta de cabeça. Ela sobra ainda com o Moisés, já ajeitou lá na frente, vem chegando o Scheid. Antes dele, rasga o Yuri, manda a bola para a linha de fundo, é escanteio. No tempo certo, na hora certa, para evitar a finalização da equipe do Independente. Escanteio para a equipe de Macaé. Aí o juiz vai lá e avisa o Binho, é no apito. Se prepara para a cobrança, o camisa número 11, o jogador de 24 anos do Independente. O goleiro pega a bola e vai quebrando as costas, presta atenção. Vai jogar essa bola na área, o Binho. Ela vem viajando, vem alta na segunda trave. Acaba passando e o juiz pega uma falta de ataque ali dentro da área. Tem reclamação do lado do Independente, mas o jogo está parado. Vamos jogar. Tenta partir a equipe do CAC. Domina, deixa um pouco mais atrás. Esse daí é o Cidinho. Acaba errando, perde a bola. Recuperação, bota na frente o Moisés. Domina o Andinho, tentou a devolução pro Moisés, não conseguiu. É, ficou caído ali um jogador e o Washington vai parar o jogo para o atendimento médico. TV Alerge na Série C, com você pela TV. Kaiser. Cultine Resenha, um mergulho no imaginário da cultura afro-brasileira. Sábado, 9:30 da noite. Natália Oliveira. Tem uma curiosidade sobre o Independente. Eles tiveram 17 dias de folga, né? Praticamente. E eles utilizaram esse tempo para reforçar a parte física dos atletas, né, dos jogadores, lá na praia de Itabetimba, em Macaé, uma praia bem conhecida por lá. Então vamos ver se esse reforço, né, da parte física vai surtir efeito hoje. Tentou passar ali agora o Lucas Félix, escorregou também na marcação o Mumu, a bola acabou saindo. Essa folga se deu principalmente porque a equipe do Independente na última rodada, né, encararia o Canto do Rio, que é uma das equipes que deu WO aí na competição. Então 3-0 no placar, 3 pontos de graça e não teve jogo. Lembrando que são 3 equipes que acabaram desistindo da participação: Canto do Rio, Resende, né, Esporte Clube Resende e Brasileirinho. Tentativa do domínio lá na frente do Moisés. Abre a bola, vem chegando com perigo. Tenta o domínio lá pelo lado direito. O Binho, a bola acabou correndo demais. Saiu pela linha de fundo em tiro de meta. 26 minutos do primeiro tempo. Segue 0-0. Jogo pegado até aqui. Você curtindo a nossa transmissão aqui na tela da TV Alerja. A galera tá no YouTube. Tá bombando o nosso YouTube. A Sheila Nogueira tá achando que eu vou cair nessa piadinha lá da oficina, mas essa aí também é de 2019, né, Sheila? Manda uma mais nova, pelo menos, pra tentar fazer eu cair na piadinha aqui do nome de duplo sentido, né? Oh, brincadeira. O Eu Fico Doidinho tá aqui com a gente, a Paola Oliveira. E com o nome da praia, Natália? Em Imbetiba, o nome da praia lá onde eles treinaram. Também Roseli Gomes. Bora pra cima, Kaak. Reinaldo de Souza também dizendo Luquinhas deles. É a galera participando conosco aqui no YouTube / Alerge TV. Você vendo aí o Jonathan Thanos. Vai sair jogando. Vem o volante, camisa número 5 do Independente. Recebendo o Alisson. Bota a bola lá na frente, tenta fazer o giro. Fica com a bola o Binho, consegue escapar da marcação. Depois não houve o domínio e arremesso manual para a equipe do CAC. E aí você vendo, olha só, a orientação
do árbitro Washington de Oliveira. A bola fica com a equipe do CAC Brasil. Tenta sair jogando. Domínio errado. Alisson fica com a bola. Deixa com o Mumu. Tenta ligação direta com o Loan. Recebe. Já levanta a cabeça, já olha pra frente. Não viu opção, preferiu recomeçar. Esse daí é Vitão, capitão da equipe. Passe apertado pro Mumu. Acabou entregando de graça pra equipe do CAC no campo de ataque. Carrega, olha, procura alguém para ali, o Cidinho. Abriu essa bola forte demais. Não deu pro Marlon chegar, ela saiu pela linha de fundo. Botou feijão demais na bola aí o Cidinho, ela acabou saindo. E o Independente com bastante dificuldade para ultrapassar a linha de meio campo com essa bola, né? É, o CAC faz uma marcação muito forte, né? Você vê aí que a marcação alta, você vê o Luquinhas lá já tentando pressionar os zagueiros e botando o Independente muita dificuldade. E aí, exatamente o que você falou, Sorata. A bola é recuperada pelo CAC de novo no campo de ataque. Recebe o G10, vai pra cima, evita a saída. Acaba botando força demais, o Binho faz a proteção e sofre a falta. E Kaiser, se o time do CAC tivesse um meio campo mais ativo, esses dois meninos da frente, Luquinhas e Lucas F, na verdade os dois devem ser Lucas, né? São bons jogadores. O camisa 11 é muito bom jogador e o 10 também. Eu acho que está faltando um pouquinho de munição para eles. Na hora que essa munição entrar, a defesa do Independente vai se ver em apuros. Tem bola lançada, a bola vai ficando aqui com o Fael. Tenta passar pela marcação, faz a proteção o Lucas Félix. Fael ainda briga pela bola. Deu um molezinho ali o Yuri. Fael fica com ela, o Yuri vai na marcação. A briga é intensa, o jogo é brigado. E aí temos uma falta marcada. Falta para o Independente. Olha só, vamos rever. Cai o jogador do Independente. O Yuri tenta e aí derruba. E acaba sendo uma falta um tanto quanto boba, né? Porque o jogador já estava batido no chão, né? No lance. É, tô de frente para a lateral do campo, né? De costas pro gol. Facilitou muito pro ataque do Independente, o zagueiro agora. Vai ter a chance de uma bola levantada na área. Vem aí o Binho na cobrança. Sempre o homem dessas bolas cruzadas na área. Vai jogar essa bola lá no meio da confusão. Você vê na movimentação ali dos jogadores mais próximos ao gol. Fica atento que o goleiro ele bate bem na bola, pode meter nas costas. E você também ouve a orientação, né? Você vendo ali, olha só, o Andinho. Um pouco mais atrás está também o Mumu. Vem bola levantada, vem baixa, rasante na primeira trave. Acontece o corte, agora ganha o escanteio. Tem escanteio, a equipe do Independente vai lá de novo para a cobrança, o Binho. O Vitão está ali dentro da área. E o juiz tem que ir lá sempre orientar, é no apito. De novo na bola, o Binho. Alisson, fica atento que esse goleiro pegar, ele quebra bem. Vai jogar a bola na área. Vem a cobrança, vem fechada. Segura bem ali o goleiro Dida. Já tenta emendar o contra-ataque. Manda a bola comprida lá na frente. Chega rasgando, manda pra longe o Thanos. A bola ainda fica com a equipe do CAC. Tem lançamento cumprido buscando o Marlon lá no campo de ataque. Ela sai pela linha lateral e arremesso manual que favorece a equipe do Independente. 32 minutos, primeiro tempo. Por enquanto, nada de rede balançando. Quem vai abrir o placar? Dá o seu palpite aí no nosso chat no YouTube. Quem abre o placar? Quem vai ser o autor do primeiro gol do jogo? Participa com a gente, interage com a gente aí no youtube.com/alergetv. Vem velocidade, a equipe do Independente tentando abrir esse placar. Tem cruzamento na área, a bola passa, sobrou pro Binho. A bola passa por todo mundo e sai pela linha de fundo em tiro de meta. Errou por pouco o alvo, tinha também a opção do Andinho entrando pelo meio da área. Olha só como ele vem chegando livre, sem marcação aqui do lado esquerdo. Perderam o Binho de vista. Ele tenta o cruzamento e o Andinho fala, era aqui. Pedia a bola o Andinho, o Binho acabou mandando... Nem pro gol, nem pro Andinho, e ela se perdeu, Rui Guilherme. Olha, Kaiser, um jogo pobre, né? Tecnicamente, que a gente pode dizer, poucas chances aí de gol. Vejo o CAC um pouco melhor que o Independente.
TV Alerj na Série C com você pela TV. Louvor Som, o lugar da música de adoração cristã. Sábado, 9 da manhã. Ali para você, Sorata, a melhor opção era tentar a finalização ou encontrar o Andinho? É, assim, ele, ali assim, ele na realidade ele acabou errando, né? Que não estava tão difícil também assim, não, para ele finalizar no gol, né? Mas ali o atacante tem sempre que buscar o gol, né? O Andinho estava bem posicionado, mas também não seria um passe tão simples assim, devido à condição do gramado que o Rui já citou, está um pouco irregular. Tem falta a equipe do CAC. Você continua mandando aqui pra gente quem vai abrir o placar. Tem a galera aqui que tá postando no Binho. A Sheila, o Tora MS. O pessoal tá aqui apostando no Binho. Quase abriu o placar. Teve a chance agora há pouco. Aí a preocupação do Nando, o goleiro da equipe do Independente. Vai pra bola o Lucas Félix. Vai mais uma vez jogar essa bola lá na área. Já vejo lá a movimentação do Cidinho, do Luquinhas. Os jogadores altos, vem chegando também o Bernardo. Vem bola levantada na área. Vem Lucas Félix, perna canhota na bola. Tira o peso dela, ela vem viajando, tem o toque, vai ficar viva por ali. Consegue afastar no primeiro momento a equipe do Independente. Sobra ainda com o Cidinho. Deixa mais atrás, recomeça com o Tomás. Briga por ela, sai, arremesso manual para o CAC. Em cruzamento, a bola foi travada, sobrou ainda, tentou ajeitar o Yuri, ela fica viva, vem o chute de longe. Acabou desviando e ficou amortecida para o Nando. Depois tem um choque ali e o jogo parado, uma falta foi marcada. Olha só, chute de fora da área. E depois tem um choque ali do Marlon com o goleiro. O Marlon também é uma esperança de gols nessa equipe do CAC Brasil. Ele que se chocou aí com o Nando. Tem dois já em 6 jogos na competição, incluindo um gol. Aliás, o Marlon tem 2 na competição. A equipe do CAC Brasil também é sofrendo muito para conseguir gols nessa competição. Mas conta com alguns jogadores, como o Marlon, como o Luquinhas, né? Como eu falei, já tem 2 gols em 6 jogos também. Para tentar mudar um pouco a história do time nessa Série C. A bola aí com o Dida, ele dá um chutão lá pra frente. Fica com o Lucas Félix, vai pra cima da marcação, ele é insinuante. Passa pedindo o G10. Lucas Félix leva pra linha de fundo, tenta o cruzamento, ela explode na marcação, é escanteio. Bola cruzada na área, ela vem passando, tem o desvio na segunda trave. Consegue fazer o corte ali na hora certa, a defesa perde uma boa chance, a equipe do CAC, é novo escanteio. Olha só, o cruzamento veio na segunda trave. Me parece ser o próprio Marlon quem chega ali batendo. Por muito pouco, essa bola não vai na direção do gol. Escanteio agora lá do outro lado, já vem chegando o Bernardo para a cobrança. Depois a lamentação do Marlon. Vem bola na área de novo. Ela vem viajando, subiu para cortar a zaga. Bola aí na direção do Yuri. Vai sobrando lá atrás, ganha na corrida. Num primeiro momento o Chad, depois houve a recuperação. Mesmo assim, a bola ainda é do Independente. O contra-ataque é perigoso. Vai para cima da marcação o Binho. Acontece o desarme por baixo e ela sai pela linha lateral. Arremesso manual para a equipe do Independente. Melhor jogo em termos de gols marcados para a equipe do CAC nessa temporada. Deixa eu só ver esse cruzamento. Consegue cortar de cabeça o Gilberto. Na estreia contra o Nissouza. Fez uma boa estreia a equipe do CAC. O Nissouza fazendo sua primeira partida profissional, né? Na história. O CAC venceu por 3-1. São 2 vitórias do CAC no campo. Contra o Nissouza e contra o Atlético Carioca. Outras 2 vitórias, né, vieram ali dos WOs. Tem uma curiosidade, Kaiser, nesse jogo do Atlético Carioca, quem agarrou foi o Bruno. O Bruno, ex-goleiro do Flamengo, o Bruno que teve os seus problemas aí. O Bruno era o goleiro do Atlético Carioca naquela oportunidade.
6 gols marcados até aqui pelo CAC nessa Série C. Toca a bola o Jonathan Thanos. Tenta encontrar o espaço, o Alisson consegue botar essa bola na frente. Depois derrubado, falta marcada, falta cometida pelo Lucas Félix. Derrubado o Fael. Esse daí é Moisés. Consegue soltar a bola, tenta avançar a equipe do Independente. Depois chega no bote. Quase deu certo ali a jogada do Bernardo. Mesmo assim, insiste a equipe do CAC. Vai se levantando aos poucos o Moisés. A bola é da equipe do Independente. Bota na frente o Mumu. Consegue a esticada. Tenta girar e tenta ganhar da marcação por ali. O Fael, o jogo está parado. Tem mais uma falta marcada. Você revê ali, né? A briga por espaço. O árbitro entendeu que foi falta do G10. E mais uma chance de bola levantada na área. Matheus Martins está com a gente aqui no YouTube. Independente, vamos para cima. Márcio Rogério, o Luquinha do CAC faz o primeiro gol. Vitor Rocha também torcendo para o Independente. A Juliana Fagundes torcendo aqui pelo Tomás, o lateral esquerdo da equipe do CAC. YouTube.com/AlergTV. Vem bola levantada na área. Mais uma chance com o Binho. Ela vem viajando forte. Consegue cortar no primeiro momento a equipe do CAC. A sobra vai ficando com o Fael. Ele só acompanha, deixa ela sair. Arremesso manual. E toma aquela distância para jogar o lateral lá na área. Ela vem viajando. Descaiu ali na primeira trave. Teve um desvio, segundo o árbitro. Tem escanteio. É escanteio para a equipe do Independente, tentando na bola parada chegar no seu primeiro gol. Tem mais uma chance em cobrança de escanteio. Você vendo aí a briga por espaço no meio. Moisés sem muito espaço para respirar. Também está lá na área o Andinho, está na área o Vitão, o Mumu, os homens altos. Vem o Binho para a cobrança. Joga essa bola fechada na primeira trave, tem desvio. Olha o toque do Moisés para fora. Apareceu livre para cabecear o camisa número 10 do Independente, olha só. Ele consegue escapulir da marcação. O Elson acaba perdendo ele de vista, deixa ele sozinho para cabecear. A bola acaba passando sobre o gol e foi embora, Sorato. É, sozinho dentro da pequena área, conseguiu colocar por cima. É a melhor oportunidade da partida até agora, né? Que chance perdeu Moisés, que chance perdeu o Independente. E agora sai jogando errado, só que o Bernardo devolve o presente. E aí o contra-ataque pode ser bom. Luan tenta abrir a bola. Ela vem forte, consegue salvar o Binho. Já bota na frente, briga por espaço. Vem o camisa número 11 da equipe do Independente. Depois vai pro chão. O árbitro ia dar lateral para a equipe do CAC. O bandeirinha que estava mais próximo do lance confirmou bola para o Independente. Ana Paula Nascimento também com a gente. O M9 vai abrir o placar, né? Imagino que ela esteja falando do Marlon, camisa número 9 do CAC. Olha a bola levantada, tem toque de cabeça. Ela sai pela linha de fundo, é escanteio. Agora, galera, quero saber de vocês aqui que estão no nosso YouTube, youtube.com/AlergTV. Palpite pro jogo, vai. Vamos ver se vocês são bons palpiteiros. Vai, palpitem aí o placar do jogo, quero ver quem vai acertar. Tem escanteio, equipe do Independente. Vai jogar essa bola lá na área. Você vê na preocupação do Bernardo. Cruzamento. Ela vem viajando na direção do Andinho. Conseguiu fazer o corte. A equipe do CAC. Ela fica viva ainda. Vai tentar de novo o Andinho. Fez o giro. Sai o Dida. Consegue afastar a bola. Manda pra longe. Ela sai do campo. O Marlon só acompanha. Arremesso manual para a equipe do Independente. 43 minutos, reta final de primeiro tempo. Por enquanto, nada de rede balançando 0-0 no Joaquim de Almeida Flores. Se livra ali da marcação Moisés. Depois chegou bem ali para travar o Bernardo. Moisés briga pela bola, consegue recuperar. Fica um pé de ganha. Consegue aliviar, tira da pressão a equipe do CAC. Moisés ficou caído lá do outro lado. Vai se levantando aos poucos.
Esse daí é o Lucas Félix. Bota na frente. Tenta avançar o Elson. Chega rasgando ali o Mumu. Manda essa bola pra fora. Em arremesso manual. Briga pela bola. Ela vai ficando ainda com a equipe do CAC. Sai de novo pela linha lateral. Agora a posse de bola é para o Independente. Kaiser. Temos uma pequena indefinição ali, o juiz aponta para um lado, os jogadores do Independente reclamam. E a Natália Oliveira chega com informações no gramado. Diga lá, Natália. 2 minutos de acréscimo. Vamos então até 47 nesse primeiro tempo. Abre. Tá de bom tamanho? É, o Independente agora nessa reta final do primeiro tempo melhorou, né? Buscou mais o gol. Vamos lá, vamos ver essa, Kaiser. Vem o Lucas Félix, já olha para a área. Tem o Luquinhas lá dentro. Clareou, tem cruzamento, ela passa pelo Luquinhas e não chega no Marlon. Fica com a bola o Mumu, vai ser apertado por ali. Chuta em cima do Lucas Félix, você foi inteligente e ganhou o tiro de meta. É, para completar, o Independente melhorou nessa reta final de primeiro tempo, né? Conseguiu, na bola parada, pressionar mais o CAC, conseguindo uma chance... clara de gol, não convertida pelo Moisés, né? Mas a gente espera que o segundo tempo o jogo possa melhorar e a gente vê aí gol sair, né? Tem tiro de meta a equipe do Independente. E olha só, hein? O Búzios abriu o placar contra o Juventus. 1 para o Búzios, 0 para o Juventus. O Juventus perdeu na semana passada seu jogo contra a equipe do Barcelona. Perdeu não, perdão, empatou, né? Só que a expectativa do Juventus era uma vitória. O Juventus é um time que briga na parte de cima da tabela. Vai chegando para o seu segundo jogo sem vitória. Se confirmar essa derrota ou então só empatar contra a equipe do Búzios. Sinal de alerta ligado para a equipe do Juventus. E o Búzios vai chegando a 21 pontos. É um duelo direto ali. Dois times estão muito próximos na tabela. O Búzios vai chegando a 21 pontos. No momento que vem chegando a equipe do Independente. Tenta carregar a bola o Scheid. Tem um corte por baixo. É escanteio. E vai, por exemplo, encostando em Belfor Roxo e Império Serrano. E também no Independente, que está só empatando aqui, né? Vai ficando embolado. O Paduano está empatando, está indo a 25. Império Serrano empatou mais cedo, foi a 22. Independente também está chegando a 22, Belfor Roxo tem 21, né? Teve o WO nessa semana. E o Búzios está indo também a 21. E o Juventus está ficando para trás com 19. Tem bola cruzada na área, sobe o goleiro Dida, agarra essa bola. É a Série C disputadíssima. Vem carregando essa bola o Lucas. Foi para o chão. Momento que o árbitro encerra o primeiro tempo. Fim de papo, nada de rede, balançando 0 para a equipe do CAC, Brasil 0 para o Independente. Os gols ficaram, a gente torce para o segundo tempo. Porque nesse primeiro tempo não tivemos rede balançando no Joaquim de Almeida Flores. Intervalo de jogo 0 a 0. Jogadores vão deixando o campo. Primeiro tempo de poucas oportunidades. Já a Natália Oliveira vai ter ali já um convidado para falar conosco. Nesse intervalo, falar ali com os jogadores das duas equipes, né? A gente ouviu um pouco aí dos atletas de Independente e também de CAC Brasil. Natália Oliveira no gramado. Kaiser, eu tô aqui com o Bernardo, que teve as principais oportunidades de armar o jogo ali pelo CAC. A gente viu algumas oportunidades do Luquinhas ali na frente. Você se destacou nesse primeiro tempo. O que é que tá faltando pro CAC abrir o placar nesse jogo? Boa tarde. Eu acho que o que tá faltando pro CAC abrir o placar é somente ali o último passe. A gente tá chegando bem na frente, estamos conseguindo marcar bem ali atrás. Tá faltando mesmo a finalização de fora da área e o último passe para a gente poder sair com a vitória desse jogo aí. E eu estava conversando com o William, ali, o massagista de vocês. Ele estava falando da importância dessa transmissão da TV Alerj para o CAC, né? É a primeira vez. Sim. Que vocês estão tentando um jogo transmitido. Como que está o clima no vestiário?
Então, o clima tá bom, apesar do nosso time não estar muito bem na tabela, mas a gente está procurando focar e a importância da transmissão serve de vitrine, né, pra gente. A gente vem de um clube que, infelizmente, não tem tanta visibilidade, mas graças à transmissão aí a gente consegue ter um pouco mais de visibilidade e aparecer um pouco mais de futebol carioca. Obrigada, Bernardo. Obrigado. Kaiser. Muito bem, tá então o Bernardo conversando com a Natália. E assim que você tiver também alguém do Independente, pode chamar. Intervalo 0-0. Natália Oliveira agora de novo do gramado com alguém do Independente. Não é isso, Natália? Um Binho, que teve a melhor oportunidade do jogo pelo Independente. Binho, vocês estão precisando tocar mais a bola? Como você avalia esse primeiro tempo? O que está faltando para o Independente sair na frente nesse jogo? Primeiramente, boa tarde. É que nós estamos tocando muita bola atrás e está faltando só encaixar o último passe para a gente finalizar e sair com a vitória. E agora vamos escutar o que o professor tem para dizer e tentar acertar. Obrigada, Binho. Kaiser. Dizendo que está tocando muito a bola atrás e falta encaixar o último passe. É a palavra do Binho. Já já, os nossos comentaristas analisam o que foi esse primeiro tempo de, por enquanto, zero para a equipe do Independente, zero para o CAC Brasil, zero para o CAC Brasil, zero para o Independente. Vamos para um rápido intervalo, já já a gente volta aqui na TV Alerj com muito mais da Série C do Campeonato Carioca. Você ligado com a gente, é a TV Alerj na Série C, com você pela TV.